amigos, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Segunda Esportiva aqui na TV Jornal. Muito obrigado a você que nos acompanha também pelas páginas da Gazeta de Limeira. O nosso muito obrigado mais uma vez, as nossas sessões, colunas, dicas e informações. Programa dessa segunda-feira, apesar de tudo, né? Apesar da crise, apesar da falta de combustível, vamos com muito gás aí, trazendo um convidado muito especial nesta segunda-feira. Daqui a pouco eu solto a pergunta e antes eu vou... O Edmar, evidentemente, que vai fazer a apresentação do nosso convidado. Então eu começo pelo nosso César Roberto, que quase não chega aqui na TV Jornal. Denis também não veio hoje, porque ficou lá em Corderópolis. Aliás, ele mandou fotografia, a cobra voltou para Corderópolis lá. Voltou. E que cobra, hein? Mandou fotografias da cobra. O pessoal vai pegar carona na cobra para viajar, viu, César? Não tem mais o que fazer. Boa noite, César. Oi, Beto. Boa noite para todo mundo. Agora sim, agora está concretizado. Corderópolis é a capital da Sucuri. Da Sucuri, exatamente. Porque depois dessa que apareceu ontem, olha, lá, eu vou dizer uma coisa, hein? É. Olha, ela come um boi e guarda outro para janta. Por que o Denis está sempre perto da aparição da cobra? Da cobra, né? Será que ele não tem o que fazer? Mas é o principal fato, foi o principal fato de Corderópolis ontem, além das manifestações, a greve dos caminhoneiros, aquela paralisação no Washington Luiz e tal, foi essa sucuri, até porque não foi a primeira vez que apareceu uma sucuri em Corderópolis. Várias já apareceram, mas eu acho que essa daí deve ser o pai ou a mãe de todas. É. Porque, olha, uma sucuri de quase 7 metros, Roberto, 8 metros, e subindo o alambrado, né? Pra, tadinha, ela estava tão desesperada para chegar numa lagoa, para quem não viu nas redes sociais, uma cobra de uma sucuri de 8 metros apareceu ontem na zona rural de Corderópolis e ela estava num lugar em que tinha um alambrado. E além do alambrado tinha um tanque. E ela estava, você sabe que sucuri, ela gosta muito de água, né? E ela queria água, e ela estava alçando, passando por cima do alambrado, quando apareceram algumas pessoas que estavam ali nessa área rural, viram a cobra, inclusive teve um rapaz que foi lá tentar jogar ela por cima do arame, e ela deu bote no cara. Por muito pouco não pegou. Então está decretado, Corderópolis, onde mora o nosso Denis Fidedos, é a capital brasileira da sucuri. Olha só, agora ele não pode desmentir. Não. Que coisa, o Mantuan, não. Mas eu fiquei com tanta pena desse menino ontem, Beto, lá em Porto Alegre, no segundo gol do Internacional. Agora, ao mesmo tempo que eu tive pena dele, eu fiquei pensando, eu acho que é falta de treino. Porque aquela bola não era para ele tentar ter dominado como ele tentou com o pé direito. Ele tinha que tentar dominar aquela bola ou rebatê-la com a perna esquerda. Então, é o que o Roberto Martins sempre diz, né? É a falta do jogador de futebol treinar os dois pés. O esquerdo e o direito. Agora, só que tem um detalhe também. Ele não é lateral direito. Com a contusão do Fagner, ele foi deslocado pelo Fábio Carrilli, para ser o jogador onde ele vem jogando, na lateral direita. Mas ele é volante. Então, ontem, ele acabou sendo o responsável pela derrota do Corinthians em Porto Alegre. Coisas que acontecem, como aconteceu com o goleiro do no último sábado. Isso, com o meninão lá. Na decisão da Champions, no Liverpool, o goleiro do Liverpool. Que judiação, né? Que fatalidade. Vida de goleiro, né? Num jogo só, ele cometeu dois vacilos da forma que ele cometeu, né? Tadinho, uma pena. Também, né? Da bicicleta. Então, são detalhes do futebol. Uma pena do Mantuan e do goleirão do Liverpool. Campeonato Brasileiro. Há muito tempo, eu não me lembro qual foi a última vez que eu vi um Fla-Flu liderando um campeonato brasileiro. Flamengo é o primeiro e o Fluminense é o segundo. Olha que bom, eu acho isso muito bom, muito gostoso para o futebol, porque o futebol carioca sempre foi um futebol de força. E há algum tempo já não vinha mais liderando duas equipes, como acontece no momento. O Atlético Mineiro é o terceiro. E o São Paulo, surpreendentemente, é bom que se diga, o São Paulo hoje é o quarto colocado no Campeonato Brasileiro. Em relação ao Independente, daqui a pouco a apresentação do técnico do Galo, o Galo que jogou no último sábado lá em Itapira contra Itapirense, nós fizemos esse jogo pela Educadora, comigo, com o Cabelo e com o Denis Suidedos, e daqui a pouco você vai ver o tubaço
né, o chute que o jogador do Itapira acertou contra o goleiro Igor do Galo, sábado lá em Itapira. Eu até comentava com o técnico do Independente, antes de começar o programa, ele vai treinar mais 10 anos e não vai acertar um chute da maneira como ele acertou o colombiano Kevin, sábado passado lá em Itapira. Em relação à Inter, Leãozinho jogou no último sábado no Limeirão pelo Sub-20, apenas empatou com o Rio Claro em 0-0. O Rio Claro, que é o último colocado do grupo, então não foi um bom resultado, né? Esperava-se que, pelo fato da Inter ter enfrentado o lanterna do grupo, o Leãozinho fosse vencer. Mas não venceu, ficou no 0-0, mas mesmo assim ainda me parece que continua ocupando a segunda colocação em seu grupo. Muito bem, por falar, Independente, então, a pergunta de hoje. Independente que começou mal a competição, WO e tudo mais, depois se recuperou, conseguiu um empate fora de casa, um bom resultado. E agora a dúvida é o seguinte: Independente passa para a próxima fase da competição, sim ou não? Você está confiante, sim ou não? Participe da nossa enquete 3404-565-5650-5659. Independente, se classifica para a próxima fase, sim ou não? E concorra. Hoje tem até corneta da Copa, viu? O pessoal está meio desanimado, sem combustível, etc. Então nós trouxemos uma corneta que me lembra muito o João Valdir de Moraes. O João Valdir me lembra muito bem. Há 4 anos ele não conseguia soprar essa corneta direito. Ele deu um trabalho aqui no programa. Joãozinho, que em breve estará conosco aqui. Um abraço, Joãozinho. João Valdir de Moraes, o notável, o homem do clipe. Muito bem, aqui no nosso programa de hoje, o comentarista Roberto Martins, todo tranquilo, e vem com as suas manchetes. Boa noite. Boa noite, Beto. Boa noite aos companheiros, ao nosso convidado, a todos os nossos telespectadores. Olha, Beto, se o Brasil tá complicado aí com os caminhoneiros, o Palmeiras está complicado com os corneteiros, viu? Você falou em corneta, o que tem de corneteiro lá. Depois do empate de 1-1 do Palmeiras no Allianz e depois da derrota do Sport por 3-2, o Gagliotti resolveu limpar a sua diretoria de todos os Mustafás da vida, todas aquelas pessoas que são ligadas ao Mustafá e que foram contrários à alteração do estatuto. Ele falou que vai demitir em torno de 10 pessoas. Então tá bastante quente, continua bastante quente os bastidores da Sociedade Esportiva Palmeiras e cada semana é um motivo para isso estar. Mas o mercado da bola está meio agitado porque o Palmeiras acabou fechando a contratação desse Arthur, centroavante, menino aí lá do Ceará, comprou 50% do passe por 5 milhões e meio. E os árabes estão vindo para tirar o Roger Guedes, que é 25% do Palmeiras e 75% do Criciúma. Então, ele vem vindo com uma pedida de 19 milhões aí para levar o Roger Guedes. Aí começam as minhas discussões, né, que eu venho falando desde o início do ano. Palmeiras comprou o Yoran, comprou o Eric, tudo 100%, né? E o tal do Roger Guedes, aí o Palmeiras só comprou 25%. É. Eu não vi nenhuma transação até hoje de um clube comprar 25% do passe. Eu vi 50%, mas 25%. Então, assim, aquela nuvem preta em cima do Palmeiras, que alguma coisa tem nos bastidores aí, que se compra Yoran, Eric, 100% e tal, e o seu Roger Guedes, que era um jogador de destaque na época e continua se destacando, só tem 25%. E ele recebeu uma proposta do time da Arábia Saudita hoje? Exatamente, 19 milhões. 2,5 milhões de dinheiro. 19 milhões. Além dele, Roberto, me permita, Rodriguinho do Corinthians, Romero do Corinthians e o Fagner do Corinthians. São os 3 jogadores que hoje também receberam proposta do futebol árabe. E com a ida do Carrilho, as portas se abrem. Né? Abrem cada vez mais para os jogadores. Né? O Salah, esse menino aí, essa grande revelação do campeonato inglês, acabou sofrendo aquela contusão e hoje ele está indo num voo para a Espanha, onde virão os médicos para ver se consegue colocá-lo colocá-lo ainda na Copa do Mundo. Eu acho uma judiação, né? Pena, né? Uma pena ter acontecido um lance. O Sérgio Ramos é zagueiro, né? Sim. Zagueiro não é aquele que dá, é aquele que
que se protege, ele se protege muito bem, né? Você achou que houve maldade no lance? Eu achei que não houve, não. Não, não houve porque ele que agarrou, né? É. Mas o Sérgio Ramos sabe cair, o Sérgio Ramos sabe subir, o Sérgio Ramos é... Porque o Sérgio Ramos, eu estava vendo hoje em um programa de esportes, aliás, não tem como viajar, não tem combustível, então hoje eu acompanhei quase que todos os programas de esportes durante o dia. O Sérgio Ramos já havia cometido esse tipo de falta contra o Daniel Alves. É, ele sabe. Ele dá aquela enganchada de braço assim no adversário e caem os dois. E o Daniel Alves também, como aconteceu com o Salah, caiu. Só que o Daniel não sofreu contusão, o Salah caiu em cima do braço. Então esse aqui é o problema. Observa o Sérgio Ramos subindo de cabeça no ataque, num escanteio, e ele se defendendo. Observa você. Ele sabe se defender muito bem, ele sabe se proteger muito bem. É um jogador matreiro, né? E o Wagner Love está quase certo com o Flamengo, Beto. Esse é o mercado da bola do momento. Muito bem. Wagner Love volta para o Flamengo? É o sonho antigo do Flamengo, aí o Wagner Love. É porque o Flamengo perdeu o Guerreiro, né? Então ele vai ter que achar um substituto para o Guerreiro. E o Wagner Love, que está no time lá na Turquia... Não está jogando? Não está jogando e está no Beşiktaş da Turquia, e já demonstrou também interesse em votar para o Brasil. Então tem o Flamengo que o revelou. Você vê o que faz uma pessoa o dia inteiro vendo programa de esportes? O César está com tudo na ponta da língua hoje, Edmar. Exatamente. Para apresentar o nosso convidado, daqui a pouquinho, primeiro ele vem com as manchetes, o nosso Edmar Didi Ferreira. Boa noite. Oi, boa noite, doutor Roberto. Boa noite para os amigos da Segunda Esportiva. Boa noite ao nosso querido Anderson Rocha. Doutor, primeiro só uma ressalva nas duas manchetes dos amigos. O César citou do Leãozinho, né, que empatou 0-0 com o Rio Claro, mas a Inter jogou muito desfalcada. Os principais jogadores não atuaram, porque o Mauricinho entendeu, até por o Rio Claro ser o último colocado, dá um descanso para a molecada que vinha jogando todas as partidas. Por exemplo, o Luizinho, que tinha atuado em todas, o Lucas Mineiro, que não estava 100%, o próprio Caio, que estava lesionado. Então, as principais peças da Inter não enfrentaram o Rio Claro. E como o César disse, a Inter permanece em segundo lugar e agora pega o Velo em Rio Claro na abertura do segundo turno. E o Velo, que foi o único time que venceu a Inter no Limeirão, 2-0 na primeira rodada. Ainda sobre o Roberto Martins, falando do Palmeiras, o Guerra se machucou hoje, vai operar amanhã. 90 dias. 90 dias parado o Guerra, teve uma lesão no pé esquerdo, um pisão que ele levou contra o Sport. Então ele passa por cirurgia amanhã. Doutor, o São Paulo Futebol Clube, olha que interessante para o torcedor de São Paulo. Antes de dizer que eu estou com a camisa do Cruzeiro, essa camisa aqui foi um presente do meu irmão, e ela tem um significado muito importante para mim, porque eu sou fã do Maldonado. Eu gostava muito de ver o Maldonado jogar, eu tenho certeza que o Anderson Rocha também. Maldonado, volante que fez história no São Paulo, e do São Paulo ele foi para o Cruzeiro. E meu irmão ficou um tempo trabalhando em Belo Horizonte. E ele acabou acompanhando alguns treinos do Cruzeiro e disse ao Maldonado que era torcedor de São Paulo, que gostava dele. E o Maldonado presenteou meu irmão com essa camisa e automaticamente para a coleção ele acabou me dando. Era ele é genro do Luxemburgo. Ele é imprescindível nos times do Luxemburgo. É, o chileno Maldonado, né? Então essa homenagem ao Cruzeiro, que ontem ganhou do Santos, né? 1-0 gol do Bruno Silva e pega o Palmeiras. Ah, magrão, vocês vão sofrer. O Palmeirinho vai sofrer com o Cruzeiro quarta-feira, tenho certeza disso. Doutor, São Paulo voltou a terminar no G4 uma rodada do Campeonato Brasileiro após 83 rodadas. A última vez que São Paulo estava no G4 do Brasileirão, Aloquina, você que é historiador como eu, em 2015, na 38ª rodada. Olha só quanto tempo que São Paulo não ficava no G4. Já o meu Vascão da Gama tomou 50 gols na temporada. Pelo amor de Deus, será que não é possível alguém arrumar a defesa do Vasco? O melhor zagueiro do Vasco chama Ricardo e ele está no banco. O técnico não coloca ele para jogar. Ô Zé Ricardo, seu xará Ricardo é bom de bola, põe ele para jogar na zaga. 50 gols o Vasco tomou e eu não aguento mais jogar com o Bahia. Toda vez que joga com o Bahia é 3-0 no lombo. Não tem conversa. Que palhaçada o Vascão da Gama. Você nunca se candidatou? Nunca almejou ser treinador do Vasco, não, Edmar? Quem? Você. Eu não. Não? De jeito nenhum. Eu não tenho perfil de ser técnico. O Anderson Rocha aqui, quem sabe a gente indicar ele lá, porque... Mas o Zé Ricardo é bom, doutor. Eu gosto do Zé Ricardo. Eu gosto dele. Sempre gostou. Gosto. Acho que ele não tem culpa. O elenco do Vasco realmente é ruim. Mas ele precisa dar uma mexida. Porque, olha, Paulão, Eraso, Deus que me perdoe. Tá louco. E olha, o Vasco tomou 50 gols em 5 meses. Não estamos falando em 2 anos, 3 anos, não. 5 meses
o Vasco levou 50 gols. Doutor, 14 times dos 20 da Série A do Campeonato Brasileiro já disputaram 30 partidas nesta temporada. Com mais 31 que faltam para terminar o Campeonato Brasileiro, são 61 partidas. Na Europa, apenas 3 times jogaram 60 partidas. Então os times têm motivos de sobra para reclamar do nosso calendário. E para fechar, doutor, fala da Internacional. Boas informações da Inter. Bom, a primeira delas, a Inter decidiu que vai jogar na Copa Paulista aos sábados às 5 da tarde, que é o horário que ela vinha disputando alguns jogos também da Série A2 do Campeonato Paulista. Mas tem um porém, o Independente também joga de sábado às 5 da tarde. Então a federação vai ter que descascar esse abacaxi e definir, para não ou intercalar. Se o Independente joga no sábado, a Inter joga no outro sábado. Mas acontece que a Copa Paulista é quarta fim de semana. Então, pode haver um choque de jogos no mesmo horário, ou o Independente ser forçado a jogar na sexta, ou a Inter não abre mão de jogar sábado. O Independente passar para domingo de manhã, então é um pepino que aí nós teremos nos próximos capítulos. Eu vejo muita gente, doutor, comentando assim: ah, a Internacional na Copa Paulista, meu, todo mundo foi embora. Pô, a Inter está desmantelada. A Inter está com um time ruim. Não vai a lugar nenhum. Doutor, hoje eu fiz um levantamento junto com o Jorge Silvestre, meu grande amigo Jorge Silvestre, lá no Limeirão. A Inter só perdeu o Malcom. O único jogador que oficialmente não joga mais pela Inter é o Malcom, que foi para o América Mineiro. Veja bem, o Zé Matheus está emprestado para o Brusque e está de titular como volante. Volta em novembro. Então o Zé Matheus é da Inter, ele vai disputar a Série A2 pela Inter. Tom e Vinícius Pedalada também tem contrato até novembro com a Ferroviária. Contrato de empréstimo. Eles voltam para a Série A2. Então, o que eu fiquei feliz? A Inter renovou com o Luiz Roberto. Eu acho que é um jogador muito de grupo. Ele é pouco utilizado, mas quando entra, entra bem. É um volante que marca, corre, se dedica e é bom de grupo. A Inter renovou também com o Ferrari, que é o terceiro goleiro, mas vai subir o Wagner Mora, que vem fazendo milagres no gol da Inter sub-20. E o Ballardin, que foi vendido pela Inter para a Trafic, metade da Inter, metade dos investidores. Os investidores venderam o Ballardin. Só que a Inter ainda não recebeu R$200 mil a que tem direito do passe do Ballardin. Então ele se apresenta normalmente e vai jogar a Copa Paulista. Então uma boa notícia para a Inter, para o torcedor, o Ballardin joga a Copa Paulista. Então hoje, junto com o Jorge, a gente fez um esboço do time da Inter que pode atuar na estreia da Copa Paulista. Sem contar que o Ricardinho e o Moisés, que estão emprestados ao Linense, o empréstimo termina no dia 6 de agosto, ou seja, um dia depois da estreia da Inter na Copa Paulista. Ou seja, esses dois jogadores não atuariam na estreia, mas jogariam a competição. Então, o time da Inter para a Copa Paulista, o Rafael Pinto titular, não joga, rompeu o ligamento cruzado, operou, só volta na Série A2. Então, Moisés no gol, Misael na lateral direita, Ballardin, Diego Baiano e Calisto. É a defesa forte. Sim. É a defesa que foi utilizada em boa parte dos jogos pelo João Valim. Aliás, o João Valim não pôde vir a Limeira porque está sem combustível. Essa é a informação. João Valim está lá no Paraná, ligou para o Jorge e falou: Jorge, não dá para eu me apresentar no Limeira porque eu estou sem combustível. Meio de campo. Como a Inter está sem atacantes, no momento a Inter tem Éder Paulista e Medina no ataque. Então a gente coloca 4 no meio campo. Os 3 volantes. O Marquinhos, que foi uma notícia muito boa, ele pensou em parar de jogar futebol. Estava desanimado, estava abatido, mas a Inter conversou com ele, o João Valim orientou o Marquinhos, então o Marquinhos decidiu ficar na Internacional, ele tem contrato a cumprir. Então, Teco e Marquinhos, os dois volantes. Ricardinho e Moisés, na frente, Éder Paulista e Medina. É um time competitivo. Então, o torcedor tem que saber que a Inter vai ser um time competitivo na Copa Paulista. E dos 10 reforços que o João Valim tinha pedido para a diretoria, esse número foi reduzido para 5. Então o João Valim vai trazer 2 laterais, 1 na direita, 1 na esquerda, 1 meio armador e 2 atacantes. Então não são mais 10 reforços para a Inter, são 5. Então eu acho que são boas notícias. A Inter entende que caiu num grupo mais forte, que a Inter vai ter Ferroviária, vai ter Desportivo Brasil, Red Bull, 15 de Piracicaba, Rio Claro. Então é um grupo complicado da Copa Paulista. Muito bem. E o nosso convidado de hoje,
Anderson Rocha, que começou como auxiliar. Doutor, o que os auxiliares têm dado certo é brincadeira, é verdade, né? Vê o auxiliar do Flamengo, que era o Barbieri, auxiliar do Atlético Mineiro, que é o Thiago, que está fazendo um bom trabalho, apesar da derrota no fim de semana. E o Anderson Rocha, que foi capitão, é querido lá em Guaratinguetá. A camisa dele vai ser aposentada em breve lá em Guaratinguetá. Veio aqui para o Independente, começou como auxiliar e com a queda do Augusto Sobrinho após a derrota para o Brasilis, assumiu o Independente. E olha, a mudança foi radical. O que é legal, a gente vê o Suidedos elogiando, o César, que é bastante crítico, elogiando a mudança, o crescimento que o Independente teve na competição. Anderson Rocha é o nosso convidado de hoje. Prazer, seja bem-vindo. Prazer é todo meu. Um abraço a todos da bancada. Eu fico muito feliz de estar podendo fazer esse trabalho junto ao Independente, que é uma equipe que abriu as portas para mim. A expectativa é a melhor possível para que a gente venha fazer um campeonato sólido e muito forte. Muito bem, daqui a pouco as perguntas então. Mais uma vez, seja bem-vindo ao nosso programa. Lembrando então, falar Independente, Independente se classifica para a próxima fase da Bezinha ou da Sub-23, dê sua opinião, seu palpite, 3404-5655, 5650, 5659. Hoje nós estamos sem WhatsApp, lembrando que o nosso Su, ou também Ptolomeu, ficou lá na capital da Sucuri, segundo César Roberto. E, doutor, só lembrando que ele preparou, mesmo estando de folga, ele preparou uma matéria especial para sair amanhã, o Pacote renunciou. O Pacote não é mais presidente da Liga Desportiva Limeirense. O Inhão, que é o presidente do Centro Rural, é o novo presidente da Liga Desportiva Limeirense. Então, amanhã, na Gazeta de Limeira, todos os detalhes. O Pacote renunciou agora há pouco, entregou uma carta de renúncia aos clubes. Ele não é mais presidente da Liga Desportiva. E a matéria completa foi feita pelo Denis Suidedos, que está muito inteirado no assunto, desde o início acompanhando e participando das reuniões. Então, o Pacote fora da Liga Desportiva Limeirense. Mas e aí, se fala alguma coisa a respeito de sucessão, novas eleições, alguma coisa? Não, o Inhão é o presidente. Sim. Ele está preparando a matéria, eu ainda não eu posso até ter o acesso agora para a gente ver os detalhes, mas a princípio, o Inhão é o novo presidente da Liga. Esses são os detalhes. Bom, então, já vou passar para os meus companheiros aí. Aí, opinião de vocês aí. Eu acho que tem que ter uma nova eleição se ele não estiver participando da chapa, né? Não sei como que é. E até talvez tem matéria também. Algum mandato tampão, alguma coisa, né? Mas eu acho que é novas eleições. Que lembrando a caminho. Que o Pacote já era vice, né? Já era vice. E né? O Inhão, o Suidedos está informando aqui para a gente, era o tesoureiro da Liga Desportiva Limeirense. Então, de tesoureiro, ele passa a ser o presidente interino da entidade. Porque vagou os dois primeiros cargos. Então é a previsão no estatuto, né, Roberto? Exatamente. De repente precisa exatamente ter também. Beto, Série B do Brasileiro, Sampaio Correia 1, Ponte Preta 0. Estamos no intervalo aí. Meu amigo Bosquinho lá dando o placar eletrônico aí. Beleza. Olha, Beto, sobre a Liga, sobre essa decisão do Pacote, eu achei que foi a melhor coisa que ele fez. Sou muito amigo do Pacote, gosto muito dele. A gente convive no Limeirão, que ele faz parte da equipe de segurança da Internacional, uma pessoa educada, uma pessoa ponderada e trabalhadora acima de tudo. Eu não via, claro que eu não falei isso, estou falando agora, mas eu não via no Pacote lá atrás, quando ele assumiu a vice-presidente da Liga, ele foi visto o Carlinhos Biagioli, depois ele assumiu a presidência com o falecimento do Biagioli. Mas eu não via no Pacote o perfil de uma pessoa para exercer o cargo que ele vinha exercendo. E o pior, ele já não tinha mais clima perante aos clubes amadores da cidade. Então eu achei que ele tomou uma medida coerente, isso vinha tirando noites de sono do nosso Pacote. Repito, acho que ele tomou o caminho certo. E sorte agora para o Inhão, que no meu modo de ver, até pelo certo tempo que ele está enfronhado no futebol amador, ele pode conduzir até melhor do que o Pacote vinha conduzindo a nossa Liga Limeirense de Futebol. Olha, César, endossa as suas palavras, aliás, faço minhas as suas palavras, porque o Pacote é gente finíssima, né? Sujeito ponderado, sujeito do bem, né? Mas realmente, a entrada dele na Liga já foi tumultuada. Ele não tinha muita experiência nesse negócio de campeonato amador, entrou para ajudar. Eu acho que poderia ter feito isso lá atrás, mas ele, de alguma maneira, ele assumiu, né, um compromisso e deu a sua contribuição. Sem dúvida nenhuma, acho que foi uma boa medida, viu, Dimarco? O Suidedos está lembrando, o doutor, que na última assembleia, o Carlinhos do Grota, ele foi para tesoureiro e o Inhão foi para vice. Então, certo, com a saída
do pacote, automaticamente o União virou presidente da Liga Desportiva. Inclusive, nós temos uma matéria que foi feita durante a semana, na Assembleia, que foi realizada, o Denis Suidetos fez a cobertura para a gente. Perfeito, perfeito. Na minha opinião, se tiver previsão, eu acho que seria melhor fazer, realmente promover novas, uma nova eleição, né, para que entre com mais legitimidade quem quer que seja o novo presidente da Liga. Essa aqui é uma das camisas de hoje, aqui, ó, camisa 10, camisa promocional. Para você curtir aí a seleção brasileira. Eu pensei depois muito tempo essa aí, entende? Essa aqui. Aliás, esse 10 era o 10 dele mesmo, né? É o 10 da minha camisa, entendeu? Eu tenho muito na coleção. Se é que nós vamos conseguir ver Copa, né, Roberto? Do jeito que está esse país aqui, eu vou dizer uma coisa para você, né? Espero. Você lembra que... há 4 anos atrás? Vai ter Copa, não vai ter Copa? As manifestações nas ruas, que etc. Que coisa, né? Parece que é de 4 em 4. Espero que até a abertura já esteja tudo resolvido. Eu vi um cidadão escreveu no Face, ainda bem que falta combustível e não energia elétrica para ver a Copa. O cara escreveu isso aí, cara. Tudo isso que nós estamos passando hoje é uma reflexão do que aconteceu há 4 anos atrás com a Copa do Mundo aqui. Sim. Ali começou a roubalheira. Olha no que está dando. Entendeu? É reflexo, né? Reflexo, é reflexo. Tudo isso. Muito bem. Lembrando, então, o Galos classifica sim ou não. E eu vou aqui a minha primeira pergunta. Independente, saiu de uma situação, claro, que você tomou conhecimento, uma parceria que foi até o fundo do poço, né? Deu a sua contribuição para o Independente, mas depois não foi legal. E aí um novo grupo investidor acabou assumindo a parte do futebol. E você entra com a cara e a coragem, né? Num momento que, não vou dizer que está turbulento, mas... alguma parte da torcida já está mais tranquila, os torcedores ainda olhando com desconfiança, o que seria natural, afinal de contas, realmente, como nós dissemos, foi até a quarta divisão. Você não pensou em nada disso, né? Você simplesmente pegou e falou, vamos tocar. Isso não te atrapalhou? Exatamente. No momento que o pessoal da parceria, da NA, junto com a B4, me fez a proposta de repente, da saída do Augusto, perguntou para mim se eu ficaria, eu de imediato precisei pensar um pouco, porque até o momento teria sido Augusto que me trouxe para cá. E eu consultei alguns amigos meus do futebol, alguns treinadores, amigo meu, e eles falaram, Rocha, eu não vejo nada demais em você assumir. A gente está no futebol, sabe que futebol é assim. Uns saem, outros ficam, uns vão e outros vêm. E eu acho que a sua oportunidade é o seu momento. Uhum. E eu abracei e junto com a minha comissão, com o Jean e o Vitor, que me ajudam bastante. A nossa comissão é uma comissão bem enxuta, somos só nós três. E não é fácil administrar essa rapaziada, é mais de 30 jogadores. O dia a dia, coordenar tempo de treino, tudo isso, fazer esse trabalho. E a gente vem trabalhando bem com o pé no chão, com muita humildade, trabalhando bastante, que é assim que a gente vai chegar. E você está tendo todo o respaldo da parceria? As suas necessidades têm sido atendidas? Dentro do possível, sim. Eles estão fazendo o possível para dar tudo que a gente pede para eles. Eu acredito que a Bezinha é um campeonato que não te dá renda, que não te dá retorno algum. Então, é difícil. Os clubes hoje aí que têm essa parceria abraçam e vão até o fim, porque senão eu acho que vai ser o fim dos clubes pequenos aí do interior. Se não tiver essa parceria, vai ser o fim dos clubes. E o pessoal da parceria está fazendo tudo dentro do possível. O André, o Nilson e o Michel estão fazendo o melhor para nós. Perfeito, perfeito. Olha, isso aqui é que o Roberto estava lembrando. Daqui a pouco tem pergunta dos meus companheiros. É a corneta, Roberto, aqui. Ó. Essa aqui. O João Valdir ficou meia hora para saber. A vuzela. A mini vuzela. O tamanho do João Valdir está bom. Tá bom. Bom, vamos acompanhar então antes das perguntas. Esse empate do Independente jogando lá em Itapira. Vamos aos principais momentos. Mesmo com todos os problemas e até a falta de combustíveis, nossa equipe foi até Itapira para trazer as imagens de Itapirense e Independente pelo segundo turno da primeira fase da quarta divisão do futebol paulista. No início, no chute de Gustavo, o Galo chegou pela primeira vez. Aos 11, a Itapirense responde no levantamento. Na bola alçada, de Yamada, Luiz Eduardo chegou atrasado. Gazeta de Limeira, teus olhos nos acontecimentos. Aos 17, Marcinho domina e toca.
Diogo, bem posicionado, perde chance incrível. De falta, Wendel praticamente recua. Jonathan cruza. Lucão tira. Denis Nunes responde. No lance de Diogo, no passe de Denis Nunes, Marcinho foi na cara do gol, mas perde a chance. Kaique faz boa defesa. Aos 32, Diogo mete um chapéu. É travado. Na jogada seguinte, Diogo se esforça e faz o chute. Porém, não leva sucesso. No último bom momento do primeiro tempo, o Galo pede pênalti, mas o árbitro nada marca. Fim de papo nos primeiros 45 minutos, no estádio Coronel Francisco Vieira, em Itapira. Itapirense 0, Independente também 0. No início da segunda etapa, Marcinho arrisca. Jonathan responde. Aos 4 minutos, no cruzamento, Marcinho domina e deixa para Diogo, que faz o primeiro da partida. 1 a 0 Independente. E Amada também teve a chance. Aos 10, Denis Nunes quase vai na rede. Eric, zagueiro, também tenta. O Erleyson, de falta, leva perigo. Ele, novamente, tenta. Igor trabalha. Aos 35, de falta, o Galo chega. No próximo lance, Kevin, colombiano, de longe, marca um golaço. É o chamado pombo sem asa. 1 a 1. Aos 45, no levantamento de Kevin, Ceará quase marca. Igor defende. Até que nos acréscimos, na cobrança de escanteio, Léo leva perigo. Igor acompanha e torce. Fim de papo pela 8ª rodada da 4ª divisão do futebol paulista. Independente 1, Itapirense também 1. Pedro Henrique, o empate foi bom, mas o Galo mereceu a vitória, até pelas chances que criou, né, no jogo. Exatamente, a gente veio aqui com uma proposta de não perder. Mas pelo decorrer do jogo, o pessoal que estava ali dentro, percebemos que dava para a gente sair com essa vitória. Saímos na frente do placar com o Diogo. E descuido também, o mérito do que o cara acertou, um chute excelente ali. Saímos com um empate daqui hoje, de Itapira. Você entende que no segundo tempo o Galo deixou a Itapirense gostar do jogo? Exatamente, a gente ficou muito aqui atrás, uma coisa que não podia ter acontecido. A gente às vezes pecou um pouco na segunda bola, porque a bola batia na primeira e os caras ganhavam a segunda. Foi isso daí que deu uma desgastada, consequentemente os caras acharam aquele espaço para acertar o chute. Não é o resultado que a gente esperava, que a gente sempre joga pela vitória, mas esse um ponto agora, a gente já virou a chavinha, já estamos lá no Brasília, sábado já, que a vitória é a vitória. João Paulo, e aí, como é que você analisa esse empate do Galo 1 a 1 contra a Itapirense? Sim, viemos com a proposta de somar pontos, que é o mais importante. Quando no decorrer da partida saímos na frente, aí a intenção era ficar com os 3 pontos. Mas infelizmente, como é normal, né, o time deles jogando em casa veio para cima, a gente infelizmente tomou um empate, o cara acertou um belo chute, mérito para ele aí, mas é pensar agora no Brasília. Primeiro tempo, né, o Galo já merecia estar com uma vantagem legal no jogo, até porque o Diogo e o Marcinho perderam 2 grandes chances de gol. Sim, na minha visão, no primeiro tempo só deu a gente, as melhores chances foram nossas, infelizmente a bola não entrou, mas futebol é isso. No segundo tempo fizemos o gol, mas infelizmente não conseguimos segurar a vitória. E você entende que o Galo daqui para frente vai brigar por uma das vagas nos jogos em casa, em especial contra a Francana e o 15 de Jaú?
Sim, com certeza, estamos brigando e tenho certeza que em casa a gente vai sair com um resultado positivo. O grupo está unido, isso é importante. O grupo está muito fechado. Na minha vida, assim, todos os clubes que eu passei, nunca peguei um grupo tão amigo, um grupo irmão mesmo. A gente até brinca que é família, entendeu? E a gente está todo mundo pensando no mesmo objetivo, que é a classificação. E a Nação Galícia pode ter certeza que a classificação vai vir. Você é de onde, João Paulo? Sou de Cachoeira de Minas, sul de Minas Gerais. Opa, aqui tá aqui pertinho, então, de Itapira, né? Hoje estou aqui perto, infelizmente não dá para ir para casa pelo decorrer aí dos caminhoneiros. Mas semana que vem, se Deus quiser, a gente está lá. E você começou onde como jogador de futebol? Eu comecei no Jacutinga, que é um time aqui também muito perto. Ali pertinho de Ouro Fino, né? Perto de Ouro Fino, é isso mesmo. Depois fui para Taubaté, passei pelo Mantiqueira e o ano passado estava no Brasílias. O pessoal avisou que voltou aqui, eu estou tão desesperado. Voltou o quê? Combustível, ainda voltou a matéria, né, César? Está todo mundo de olho, né? Tá bom. César, você esteve lá, acompanhou esse jogo e é um daqueles que está vendo evolução no Independente no decorrer da competição. Sim. Como foi, César? A cada jogo que eu vejo, que eu trabalho no Independente, eu vejo uma evolução. O Galo perdeu duas grandes oportunidades de gols no primeiro tempo nesse jogo. Talvez, se tivesse virado do primeiro para o segundo tempo com a vantagem, eu acho que o Galo teria voltado de lá com a vitória. Com a vitória. Que perdeu uma chance com o Diogo, centroavante, e uma chance com o Marcinho, cara a cara com o goleiro do Itapira, que fez uma boa defesa. Aí, no segundo tempo, fez o gol logo no começo da etapa complementar e teve a infelicidade, né, de tomar o gol que tomou numa tijolada que deu o colombiano, que havia acabado de entrar no time da Itapirense. Ele pode ficar mais 10 anos tentando acertar um chute desse que ele não vai acertar. Sim. Mas acertou contra o Galo. Repito, foram dois tempos distintos. O Galo melhor na primeira etapa, o Itapirense um pouco melhor na etapa complementar. Se o Galo tivesse feito uma das duas oportunidades que perdeu, uma delas foi essa aí, ó. Tivesse feito um desses gols, talvez voltaria mais tranquilo, com mais gás para a segunda etapa e teria voltado com a vitória. Mas o resultado, em linhas gerais, na minha opinião, foi bom. La pergunta pro nosso Anderson Rocha. Muita gente que nos assiste, Rocha, nesse momento, não te conhece, né? Para você, está chegando agora, para nós aqui você é um desconhecido. Então eu queria que você falasse onde é que você é, onde é que você começou, onde é que você jogou, assim, em rápidas pinceladas, por favor. Eu sou baiano de Feira de Santana, comecei minha carreira no time da segunda divisão lá de Feira de Santana, jogo o Campeonato Baiano, o Astro, talvez vocês não conheçam aqui, é um time bem modesto. E de lá eu passei pelo Londrina, joguei na Portuguesa Santista, Guaratinguetá, Linense, Anapolina, Sport Recife, Fortaleza, Nacional de Manaus, passei pelo Mantiqueira também, São José, Taubaté, rodei um pouquinho aqui nesse interior de São Paulo. Tudo isso como jogador? Tudo isso como jogador. E como técnico? Como técnico é meu primeiro trabalho. Ah, legal. Que posição? Eu era zagueiro. Você jogou, inclusive, com o goleiro do Palmeiras, né? Joguei com o Jailson. O goleiro que está no Ceará também, o Everson, o Ricardinho. Pega muito. Pelo amor. Joga muito contra o Grêmio. Ele era da base do São Paulo, né? Então joguei com essa rapaziada aí. Você saiu de Feira de Santana e foi para Londrina. Um tapa, né? Um tiquinho, né? E a história é bem complicada, né? A história é bem fácil, não. Hoje a rapaziada tem uma vida bem mais fácil aí. Sim, sim. A minha história, eu vim de carona, cara. Vim de carreta, com a cara e a coragem. E vamos fazer teste, vamos buscar o sonho, vamos buscar o objetivo. Isso com... Eu tinha 17 anos. 17 anos. Disputei dois torneios internacionais, mas categoria de base nos Estados Unidos, mas nada demais, assim. E faria tudo de novo? Tudo novamente, com muito prazer. Uma época que não tinha celular, que não tinha rede social, né? Não tinha nada, cara. Era muito difícil. Na verdade, eu não tinha nem roupa de frio. Eu fui parar no Paraná, um frio, eu baiano. Cheguei lá, não tinha nem roupa de frio. Mas valeu a pena. E ele lembrou, viu, doutor, que eu até estava lembrando que um dia a gente foi fazer um jogo lá em Guaratinguetá e o João Ferraz foi comigo. Foi uma quarta-feira à tarde. Curiosamente, o senhor não foi. Uhum. E a Inter perdeu de 6-1 para o Guaratinguetá. E tava eu, o João Ferraz e o João Valdir de Moraes. E eu me lembro, eu falei, Rocha, pô, só se minha memória estiver muito bagunçada, mas eu lembro que eu narrei um Rocha na defesa do Guaratinguetá, e era ele. E fez até gol no jogo. Se eu não me engano, o jogo de volta aqui contra a Inter,
A gente ganhou novamente 2-1. Foi ganhou. Um negócio, acho que foi o gol do Wagner Carioca. É, e o Itapuna fez para a Inter. É, isso aí. Tinha o Milton, um atacante. Milton, fortão, atacante. Jogou fez comigo. Um gol no Rio Claro, 1-0. Esse Milton jogou comigo na URT de Patos de Minas. Tinha o Milton, doutor, armou uma muvuca no Limeirão, um dia Inter e Rio Claro. Até o Edinho, lateral esquerdo. Grande abraço, Edinho. Mas é o telefone. Teve um rolo ali, a briga foi na secretaria do Limeirão. Eu me lembro que o goleiro da Inter era da Inter ou do Rio, da Inter era o Fabiano. Lembra aquele goleiro louco pra caramba? Lembro, nossa, foi. Rodrigo Rotti estava no Rio Claro. Foi uma briga. E você está acrescentando um detalhe, né, no currículo dele, que vai tornar os torcedores independentes ainda mais felizes. É, ele marcou um gol na Inter, viu? E numa das maiores goleadas que a Inter sofreu na história, 6 para o Guaratinguetá, 1 para a Inter. Série A2. Roberto, olha a história aí do nosso novo treinador aí. Olha, Beto, acho que ninguém mais do que eu torce quando eu vejo treinador novo começando. Porque não dá mais essa leva de treinadores que o Brasil tem, que é a mesmice. Eu vejo muita mesmice no futebol. Então, a minha pergunta é, o que o Anderson gostaria de fazer de novo em termos de esquema tático, alguma coisa que esses treinadores antigos aí não fizeram até hoje, que nós perdemos aquela... Nós acabamos perdendo um pouco do futebol brasileiro. O que a gente cobra muito, não só eu, como o Jean e o Vitor, que é da comissão técnica, a gente cobra muito de que eles joguem, de que eles toquem bastante a bola, de que eles vá para cima do adversário. No começo até falava... Meu time joga fora de casa, joga de um jeito e dentro de casa joga do mesmo jeito, ou vice-versa. E eu acho que isso é legal do futebol, foi assim que eu aprendi. E ainda mais nessa divisão que não tem torcida nos estádios, né, normalmente. Então é indiferente, é campo neutro. Eu não vejo diferença nenhuma de jogar aqui forte em cima dos caras e jogar lá em Itapira, por exemplo, forte em cima deles a marcação, com um time que toca bem a bola, trabalha bem, dá opção. Agora, esquema tático dele, só para você saber. 4-2-3-1, tô errado? Tá certo. Agora, uma coisa, é uma coisa que me irrita em todos os treinadores do Brasil, em todos. Você está jogando tanto fora quanto em casa, você coloca todo o teu ataque para ajudar a marcar num escanteio contra, você põe todo, não interessa, o Palmeiras tem lá o Dudu, que tem 1,27m, agora deve ter ganho mais uns 3 centímetros, deve estar com 1,30m. O treinador no escanteio contra o Palmeiras coloca ele dentro da área para marcar. Eu acho isso absurdo dos absurdos dos absurdos. Você prefere uma defesa cheia de jogadores num escanteio contra você ou ela mais vazia? A gente marca por zona, né? Então a gente tem a linha de 5 ali, que faz a marcação, que acompanha a bola. Mas a gente não enche muito, não. A gente deixa a rapaziada ali fora, deixa uns 3 ou 4 ali fora para puxar o contra-ataque. Tanto que no jogo contra São Carlense, a gente fez um gol de contra-ataque. Foi escanteio para São Carlense. Verdade. E o Igor saiu e socou a bola. E a gente saiu no contra-ataque e o Pedrinho fez o gol. Então a gente trabalha passo muito. Passo do Diogo. Passo perfeito. Do Diogo, exatamente. A gente trabalha bastante essa situação de contra-ataque, porque a gente fica lá se defendendo. Eu acho que se tiver encaixadinho lá, ninguém vai roubar a bola. Nossa, a zaga é uma zaga alta, porque forte. Se você deixar 2 atacantes, no mínimo 3 zagueiros não vão descer. Exatamente, né? Exatamente. E essa frase que ele acabou de falar para a gente aqui, Beto, eu acompanhei uma partezinha da preleção dele lá em Jaú contra o 15, e é exatamente isso que ele falou. Ele chamou os guris, a hora que o time entrou em campo, falou assim: olha, eu quero vocês jogando aqui da mesma forma que nós jogamos em casa. Ou seja, para cima deles, atacando eles. Muito dificilmente você vê um treinador passando esse tipo de informação, ou seja, jogar com ofensividade na casa do adversário, que tem bons predicados até para se classificar, que no caso é o Quinjaú, que já disputou uma divisão principal do futebol de São Paulo. Sim. Então, me chamou muita atenção essa frase que ele disse para os jogadores lá em Jaú e que ele repetiu aqui. Legal. Treinador que joga para frente, que não tem medo de perder emprego. Isso é muito bom. Tá, doutor, tem uma curiosidade, faço em forma de pergunta. Você foi contratado para ser auxiliar técnico. Eu vou te colocar em calça curta, eu sei disso, mas é uma curiosidade minha e que vem lá de trás. Você foi contratado para ser auxiliar técnico do Independente, o técnico era o Augusto Sobrinho. Muito bem. O Independente perde a primeira por W.O.,
apresenta um futebol bem abaixo diante do Brasilis, acaba perdendo o jogo por 1-0, o Augusto é demitido e você assume. Por que que você mudou 100% do que o Augusto estava fazendo? Se você era auxiliar, você não tinha a obrigação de dar um toque nele ou você esperou ele implantar? Ele não teve tempo, na verdade, para implantar o que realmente ele queria. Porque quando você assumiu, se você pegar o time do Independente, do Augusto Sobrinho, em nada se parece com o seu time. Então, o que faz do auxiliar técnico ficar em silêncio, ou respeitar o treinador, ou ter receio de dar um palpite mais firme? Eu sou bem sincero, viu? Você está falando com um cara que gosta da verdade. Nós trabalhávamos assim com o Augusto. Nós fazíamos a programação, passava para ele. E ele decidiu que era melhor. Nós colocávamos dava a nossa opinião. Aí cabia ele como cabeça do time, como cabeça da comissão, decidiu que era melhor, dentro daquilo que ele queria. E daí ele escolheu a forma dele de jogar e eu penso de outra maneira. E a coisa encaixou. Você viu muita coisa errada, mas que ele não acatou o que você viu que estava errado. Exatamente. Nós conversávamos, nós da comissão, né? E passava bastante coisa pro Augusto. Em momento algum a gente deixou ele desamparado. Tanto que até é bem confidencial isso, mas eu vou falar para que fique bem claro, porque a gente não fez nenhuma sacanagem com o Augusto, porque a gente não gosta disso. Sim, sim. Tá. Um mês atrás, antes do Augusto sair, ele perguntou, se caso o pessoal do Independente venha me demitir, vocês ficariam? Eu olhei para ele, fui bem sincero, falei para ele, eu vou ficar. Se eles quiserem que eu fique, eu fico. Porque abri mão dos meus projetos lá em Guaratinguetá, do meu projeto de vida. Eu tenho minha família, tenho minha filha, tenho minha esposa. Eu tenho que trabalhar. O Jean falou a mesma coisa e o Vitor também falou a mesma coisa. Então, não foi uma coisa que a gente fez uma trairagem, como se fala no futebol. Como, de repente, pode ter saído para o pessoal, né, para os outros, para quem não estava no dia a dia. Então, isso a gente conversou antes com ele. E, infelizmente, ele veio a ser demitido e o pessoal convidou a gente para ficar. E de prontidão a gente aceitou. Até porque o Augusto podia, você podia soprar no ouvido dele, tudo mal, o esquema dele, por exemplo, seria o 4-3-3, e você optou por 4-3-2. Isso, né? Isso em nada vai dizer que alguém puxou o tapete. É, exatamente. Né? Você olhou, você viu, falou, melhor eu partir. Até porque você já tinha uma informação que ele não tinha, né? Jogou desse jeito e não deu certo. É. Então eu posso ir com a minha ideia agora. Na verdade, o feedback veio desse jogo contra o 15 de Jaú. A gente mudou bastante o time. A gente estava perdendo de 1-0, a gente mudou bastante o time, mexeu bastante o time. E nessa mexida que a gente deu no jogo, a gente, na volta mesmo, a gente voltou no domingo, a gente já conversou e falou, cara, pro próximo jogo contra a Francana, o sistema vai ser esse, 4-2-3-1. Eu acho que vai ficar bem legal, porque vamos ficar com 3 meias, vai ficar um time bastante ofensivo, e com a força do Diogo, que é um atacante alto, que a bola chega, ele domina, o rapaziada vai chegando, os meias de lado também, de beirada, tem força para tanto para atacar quanto para defender. E tem o Denis, que é um meia, que é um meia diferente para mim. Para essa divisão, o Denis é muito diferente. Ele está perdido aqui no Independente, porque ele é um grande jogador. O Independente é um grande time, mas no momento está numa situação complicada, que a gente espera o mais rápido possível tirar o Independente dessa série Bzinha, que eu falo que é o purgatório do futebol. Você tem toda a razão. Aliás, Beto e Rocha, lá em Itapira no último sábado, eu fiquei sabendo que tinha um empresário do meio do futebol observando alguns jogadores do Independente, e o Denis Nunes é um deles. Além dele, mais dois jogadores estariam sendo observados por esse empresário sábado passado, lá em Itapira. Se ficar concretizada, pergunta, Rocha, se ficar concretizada esse interesse, pode acontecer uma negociação ainda no decorrer dessa competição e o Galo ficar aí sem um, dois ou até três jogadores? Eu já conversei com o pessoal da parceria, né, da NAW4, com o André, o Nilson e o Michel. Eu conversei com eles a respeito de negociações. E eu penso da seguinte forma, ainda mais na situação que a gente se encontra hoje aí no Independente. Se for a situação que é melhor para o jogador, eu acho que tem que deixar o cara aí, porque são meninos, estão buscando o espaço deles. Eu acho que o quanto mais rápido eles conseguirem a independência financeira deles para ajudar a família deles, porque todos ali são humildes,
todos de família humilde. Quanto mais rápido eles puderem ir, ganhar a grana deles, fazer a vida deles, e consequentemente a gente também vai ganhar com isso, porque com certeza vai melhorar para a gente no dia a dia. Você, dentro desse pensamento que ele está colocando, muito legal, por sinal, você acha que isso se passa, por exemplo, na diretoria do Timão, em relação a prováveis perdas de jogadores agora? Ah, eu acho que é diferente, né? Mas passa sim. Eu acho que passa. É. Quer dizer, o cara foi embora e vai levar três jogadores, porque no Corinthians não precisa levar muito, três. Não, mas eu acabei de falar aqui. Levou o técnico, já desestruturou. Mas, Eu acabei de falar agora há pouco aqui que Rodriguinho, Romero e o da seleção... Fagner. O Fagner estariam na mira aí de um time árabe. Não pode ser o time que o Carille... Pode ser, vai montar a espinha, né? Agora, Beto, a frieza... Com tanto dinheiro que tem os árabes... Pô, Fagner, Romero e Rodriguinho. Mas se for a pedido do Carille, pô... Mas pega o Paquetá, o Rodrigo do Santos. Agora, Beto, a frieza do André Sanches na saída do Carille, né? Parece que tirou um peso dele. Aliás, eles não passavam na mesma calçada. Eles não tinham amizade, né? O Lózio, acho que não passa da Copa do Mundo mesmo. Ah, não passa. O André Sanches, ele deu duas declarações que eu assimilei bem. A primeira delas, ele cutucou o Palmeiras de novo. E ele não deixa de ter razão. Ele falou, se eu fosse a Leila, eu tirava a Crefisa do Palmeiras. Porque ela põe dinheiro, e todo mundo critica a Crefisa. Todo mundo critica a Dona Leila nas redes sociais. Ele não deixa de ter razão. Claro que para o bem do Corinthians, para o bem do futebol brasileiro, claro que eles veem a saída da Crefisa como um bom negócio. E a segunda frase ele disse, olha, o Osmar Loz vai até a parada da Copa do Mundo. Depois nós vamos avaliar se ele continuará ou não. Não vai continuar, doutor. Não tem como. Não vai nascer um novo Carille. E quem seria o treinador, hein? Aí já não se trata tanto de treinador, mas sim de filosofia, né? Quer dizer, o Corinthians está com uma filosofia... Né? 10 anos. Tá completando 10 anos. Não, né? O André Sanches, sabe um técnico que ele gosta? O Eduardo Batista. Ele morre de amores pelo Eduardo Batista, que deu uma declaração linda. Aliás, no Corinthians, olha, no fim de semana. Eu não vi, depois de Sócrates, Vladimir, Casagrande, eu não vi nenhum jogador até hoje no Brasil se manifestar com o momento que o país atravessa, em N momentos aí, o senhor Eduardo Batista ontem foi espetacular. Ele interrompeu a coletiva de imprensa, a coletiva tinha vencido, a coletiva estava bem. Estava esperando por aquele momento que ele precisava ele falar. Ele falou, hoje eu não quero nenhuma pergunta de repórter, eu vou falar da situação do Brasil. Não é para ter futebol, nós temos que arrumar essa situação, porque não se pode, os governadores são assassinos, são corruptos. Nossa, ele não falou de futebol. Bacana. Nota 10 para Eduardo Batista. Nota 10, mas não vi, mas assina embaixo. Muito bem, saindo um pouquinho agora do Independente, saindo um pouquinho das perguntas ao nosso convidado, vamos falar de futebol amador. O Denis Suidedos, o nosso querido Sul, foi cobrir uma reunião extraordinária que reuniu dirigentes da Liga Desportiva Limeirense. Vamos acompanhar. Noite fria na temperatura, mas quente nas decisões. Assim foi o encontro entre os clubes e a Liga Desportiva Limeirense na última quarta-feira, com a presença da entidade e representantes dos 60 times do Campeonato Amador. Em discussão, a prestação de contas de 2017, valor de R$ 400, imposto pela Liga e, por fim, a paralisação temporária da competição. Veja, nas imagens do repórter cinematográfico Fernando Carvalho, que a sala de reuniões, localizada no ginásio Volucato, estava cheia de representantes dos clubes. Muitos assuntos foram abordados. O primeiro deles, a prestação de contas de 2017, que, segundo o presidente, houve déficit de R$ 1.400. José Ricardo, o pacote, prometeu, com auxílio do Conselho Fiscal, procurar informações sobre o valor. Outro assunto abordado foi o valor da taxa, que caiu de R$ 400 para R$ 200. Ao todo, 22 clubes votaram a favor da taxa, no valor de R$ 200. 21 clubes foram contrários. Por fim, houve substituição
na mesa diretora da Liga. Carlinhos, do Ibirapuera, assume a tesouraria. Após as discussões e os debates, Digão, Rodrigo Cerchiari, presidente do Nova Itália, falou com o Segunda Esportiva. Rodrigo, muita discussão, a taxa reduziu de 400 para 200, mas teve alguns pontos que os clubes acabaram discordando, né? Fala um pouquinho sobre a reunião. Boa noite, Denis. Obrigado aí da imprensa aí de Limeira, esportiva principalmente, está aí cobrindo essa assembleia, que foi muito importante aí para esclarecer alguns pontos. Lógico que pela imaturidade aí da Liga, hoje foi demonstrado, teve alguns pontos que realmente colocou em dúvida e foi aonde que os clubes estavam se negando a pagar a taxa, porque realmente não estava tendo esse esclarecimento. E hoje, né, apesar aí que ainda ficou algumas dúvidas nos pontos, democraticamente foi votado que os clubes esse ano ainda aceita aí dar mais uma contribuição para a Liga, para ela se manter. Então eu acho que, como foi democrática, né, todo mundo 22 contra 21, 22 aprovou e a gente, apesar de ser contra cobrança de taxa para disputar um amador, a gente vai acatar isso aí e vai seguir. Na sequência, representando o Serrano, o presidente, Palu, falou sobre a expectativa de dias melhores na associação. Foi proveitosa sim, reduziu para o valor que era do ano passado, visto que a gente não teve 100% de aumento em nada do ano passado para cá. Então a gente está até satisfeito. Porém, a gente ainda sai daqui com uma pulga atrás da orelha em questão de patrocinadores, que a Liga não tem ainda. A Liga precisava correr atrás disso, até para bater mais. Mas como a gente não tem, a gente vai arcar com esses 200 aí, que é uma taxa única, para começar o amador. Senão não vai ter o amador esse ano, né? Então a gente vai arcar com esses 200. A questão da transparência, você ficou satisfeito? Foi tudo colocado às claras ou ficou alguma dúvida? Sim, é como vai até colocar uma ressalva na ata, né? Que a gente vai rever de novo, o Conselho Fiscal vai rever de novo as contas para ver esse dinheiro que eles estão falando de 1.400 aí, que não está aparecendo em lugar nenhum. Mas assim, no geral, acho que foi bem. Eu acho que está legal por enquanto. Vamos ver o Conselho Fiscal agora analisando novamente. E se tiver alguma coisa, como tem essa ressalva, a gente volta tudo para trás e começa de novo. E por fim, José Ricardo, o Pacote, fez a análise do que achou da reunião que marcou a Assembleia Extraordinária da Liga Desportiva Limeirense. Graças a Deus, entramos num bom senso aí com o pessoal e graças a Deus, sim, dia 24 está tudo pronto para começar o amador. Os clubes pediram um pouco mais de transparência e você reconheceu que falta alguns ajustes. O que está faltando? Não, Denis, é que assim, quando a gente entrou aqui, eu não tinha conhecimento do tamanho que era a situação aqui dentro. Aos poucos, fui tentando arrumar junto com a administração. Houve algumas falhas? Houve sim, entendeu? Até eu peço desculpa, pessoal, tudo às vezes, mas é, como que se diz? É ansioso de querer fazer e acabamos deixando alguns detalhes. Mas graças a Deus, está sendo resolvido. Agora daqui para frente é tocar o amador e ajudar os times também para o melhor caminho. E a taxa caiu de 400 para 200. Isso, foi a votação aos clubes, os clubes preferiu, na verdade, para o ano que vem eu acho que vai ser bolada a mensalidade, que é o que os clubes estão mais querendo, entendeu? Fizeram umas reuniões com alguns clubes, tudo, e eles falam, vamos fazer uma mensalidade, vamos trabalhar tudo bem na mensalidade. Então o planejamento agora, daqui para frente, vai ser para ir para as mensalidades. A previsão de início do amador? Dia 24/6. Muito bem, aí, estão aí os depoimentos e esse último depoimento do nosso glorioso Pacote, que renunciou hoje ao cargo de presidente da Liga. A matéria sairá completa na Gazeta de Limeira amanhã. O Roberto, você que já participou tantos anos, né, de campeonato amador aqui em Limeira também, legal a presença dos dirigentes, né? Parece que foram em bom número. A Liga, o nome já diz, né? É uma liga de clubes, né? Quem é o dono da Liga são os clubes associados. Então, nada mais justo, se a coisa não está andando bem, é que se reúna e faça as coisas andar, porque aquilo ali é eles que montam, né? O que não pode ter é imparcialidade. A Liga tem que ser, né,
imparcial. Então, não deu certo, vai trocando até dar certo. Agora, com relação à mudança do presidente também, Edmar, a previsão do início da competição dia 24 de junho, você acha que nós teremos alguma alteração em relação à data? Doutor, eu acho que não. Eu acredito que se atrasar, vai atrasar uma semana, porque a decisão da Copa dos Campeões será no dia 17 de junho. Então, o que a Liga pretende é o seguinte, terminando esta Copa dos Campeões, automaticamente no próximo fim de semana já ter início o Campeonato Amador. Então, se atrasar, vai ser uma semana só. Mas será início, sim. Até por falta de datas, porque já estamos em junho. O Campeonato Amador sempre começava em maio. Quer dizer, atrapalha todo o planejamento de fim de ano. O que sempre pega é a licitação dos árbitros, né? Esse é o que acaba retardando o campeonato. Meu, César, algo me diz, eu estou com um pressentimento, talvez o campeonato comece apenas em julho. O que você está achando disso aí? Estou achando também. Eu acho que dia 24 não começa, até porque podemos até estar vivendo aquele clima de Copa do Mundo, né? Vai começar com a Copa do Mundo. Não podemos não, é plena Copa do Mundo. Plena Copa do Mundo. Vai ter jogo no domingo, 11 da manhã. Exatamente. Seus horários, né? 9, 11 e 3 da tarde. É bom para se pensar. De repente o Brasil pode jogar um domingo aí 9 da manhã, 11 da manhã, e aí como é que vai se fazer? Então, pense primeiro, analisem primeiro a data em razão da Copa do Mundo, para depois determinar uma data. Melhor, eu penso assim. Melhor resolver o problema do combustível antes. É verdade. O problema do combustível vem primeiro de qualquer coisa, né, Roberto? Então tá bom. Então, daí boa sorte. Então, a nova diretoria da aliás, um outro item também, né? Se o novo presidente, o Inhão, será definitivamente o novo presidente, ou se teremos eleições. Se tiver, se tiver eleições, pode retardar ainda mais o início da competição. Doutor, uma coisa eu posso afirmar, até pelo conhecimento e pelo tanto que eu acompanho o Campeonato Amador. O Inhão é um dos diretores mais queridos pelos clubes na Liga Desportiva Limeirense. Ele goza de um respeito. Então, são dirigentes assim, não polêmicos e que todos gostam. Tipo o Chicão do Santa Cruz, o Sidão do Grota, então, o Inhão. Não é o problema de gostar, não. O problema é estatutário. Não, e né? O tempo que ele vai ter também para exercer esse cargo. E outra coisa, se ele também está preparado, se ele pode exercer a função de presidente da Liga. E o próprio Centro Rural, que fica enfraquecido se ele sair, né? Porque ele trabalha junto com o Reis. Não o Reis polêmico, né? O irmão do Reis, o Nelson Reis. Então os dois são as pessoas fortes do Centro Rural. Então o Centro Rural perderia o seu grande comandante, e ele prestaria seu serviço à Liga. Eu gosto do Inhão, eu acho que ele pode fazer um grande trabalho. Eu queria saber como que o Carlinhos Biagioli deve estar vendo tudo isso lá de cima, né? Esse rolo todo que está acontecendo na Liga. Porque ninguém me tira da cabeça que o Carlinhos Biagioli, não que ele faleceu em razão disso, mas que ele não vinha dormindo bem nos últimos dias de vida dele em razão dessa bucha que ele pegou. Você pode ter certeza, porque eu conversei com o Carlinhos Biagioli no dia anterior, ele morreu de um domingo para segunda. No domingo de manhã, eu estava com o Biagioli e ele estava extremamente preocupado. E ele me disse, em alto e bom som, César, eu acho que eu peguei um rabo de foguete que eu não sei como sair dessa. Isso foi amargurando ele, foi deixando ele irritado, nervoso, tenso, preocupado. E deu no que deu, perdeu a vida. O Carlinhos me ligou também nesse desespero. As palavras do César, ele falou comigo também a respeito. Falou, Roberto, peguei uma bucha, não sei como sair dessa. Ele passou no meu escritório também, nós batemos um papo também, ele estava realmente bastante preocupado. E um outro problema também, muito também em função até de problemas de saúde que teve, mas o presidente Antonino, né? Mal utilizaram, né? O nosso glorioso Antonino Alcântara Teixeira Martins, tem muita experiência no meio e sempre foi um mediador. Né? Sempre foi um mediador. Talvez uma participação do Antônio nesse sentido também poderia colocar, né, aliviar a barra em algum momento. Bom, nós vamos ao intervalo comercial, lembrando, aliás, um intervalo para voltarmos daqui a pouco aqui no nosso programa. E lembrando a pergunta de hoje, independente, passa de fase? Se classifica para a próxima fase, sim ou não? Participe da nossa enquete, tem camisa da seleção, tem camisa da Copa, tem corneta que vai junto com a camisa. Voltamos em instantes. We'll be right back.
Mecânicas Boa Vista, atendimento especializado para o seu veículo. São mais de 40 anos de experiência em Limeira e região. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado. Nossa equipe irá atendê-lo com rapidez e eficiência. Loja 1, Avenida São Sebastião, 206, no bairro Boa Vista. Loja 2, Rua Luiz Pântano, 566, no Parque Novo Mundo. Se preferir, utilize nosso Disque Baterias. Ligue 3442-4543 ou 3452-4959. Baterias Boa Vista. Preço justo, rapidez e tradição que você conhece. Vamos falar de algo importante. Cuidados com o mosquito da dengue. Você deve ter notado o aumento de chuvas neste período do ano. E é na água parada que o mosquito se prolifera. Eliminar o criador é a forma mais eficaz de combater o Aedes aegypti. Faça a sua parte. Retire os pratinhos dos vasos. Limpe as calhas. Tampe bem as caixas d'água. Guarde pneus e garrafas em locais secos. São 10 minutinhos por semana. Assim, você e sua família estarão protegidos. Prefeitura de Limeira. Unindo forças por uma cidade melhor. Pesqueiro e restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira. Para comemorar esta linda história, o restaurante elaborou novidades incríveis no cardápio. Além dos grandes sucessos que a casa já oferece, como pintado, filhote, parmegiana, agora o Tatu tem em seu cardápio cuscuz e a moqueca mais gostosa da região. É de dar água na boca, não é? E você escolhe moqueca de pintado ou badejo. As duas são fantásticas. Traga a família para desfrutar da estrutura com tanques de pesca, playground, estacionamento próprio e um lugar com muita paz e tranquilidade para tirar o estresse do dia a dia. Reservas ligue 3441-1811. Acompanhe nossas redes sociais. Pesqueiro e Restaurante Tatu, 21 anos de história em Limeira e região. Assine a Gazeta de Limeira e fique por dentro de tudo o que acontece em nossa cidade e região, além de ficar muito bem informado. Ligue 3404-3700 e tecle a opção 2. Se preferir, acesse o nosso site www.gazetadelimeira.com.br. Venha e faça parte dessa história. Gazeta de Limeira, tradição e confiança que você conhece. Muito bem, voltamos para o segundo tempo da nossa segunda esportiva. Daqui a pouco tem os abraços aqui, mas antes tem um recado importante sobre a vacinação da gripe. A campanha vai até o primeiro de junho, de segunda a sexta, a partir das 7h30. Atenção, você gestante, você mamãe que acabou de nascer seu filho, em até 45 dias. Procure o posto de vacinação mais próximo de sua casa, você tem prioridade. Idosos a partir de 60 anos, profissionais da saúde e crianças a partir de 6 meses e menores de 5 anos também devem se vacinar. Doentes crônicos devem procurar seus médicos antes de tomar a vacina. Vacinação contra a gripe até 1º de junho. Vem vacinar. Não esqueça a carteira de vacinação. Informações www.limeira.sp.gov.br/saúde. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor. Vamos seguindo então agora com os abraços, começando por ele, César Roberto. Ah, muito obrigado, Beto. Eu quero mandar um grande abraço
a toda a patota do Osmar Cetim, com quem eu estive na última quinta-feira. O Osmar está com um grupo legal lá, toda quinta-feira à noite, bate uma bolinha, depois tem o terceiro tempo, o campo iluminado, aliás, ficou muito bom, viu, Osmar? Parabéns. Tem time na Série 2 e na Série 3, Beto, que não tem uma iluminação como tem o Limeira Futebol Clube. Ficou maravilhoso, enxerga tudo. E a resenha no terceiro tempo foi até as 2 da manhã, né? E eu não vou citar nomes aqui porque eu posso cometer alguma injustiça. Só quero citar um, Dr. César Cortez. Até as 2 horas da manhã nós ficamos resenhando e uma das resenhas foi sobre o que o Neymar pode fazer na Copa do Mundo. Mas Beto, o Dr. César Cortez deu uma aula sobre a contusão do Neymar que, olha, você fica boca aberta, né? Explicando que o Neymar pode sentir que nós, seres humanos, nós andamos com a parte lateral dos pés. Não é com o calcanhar, nem com a ponta do pé, nem com o meio do pé. São com as laterais. E o Neymar vai utilizar muito a lateral do pé na Copa do Mundo. É onde ele poderá sentir. Além de, segundo o Dr. César Cortez, ele falou, César Roberto, se você fosse o técnico da Suíça, né, que é o primeiro jogo do Brasil, não é? Na Copa do Mundo, o que você falaria para os seus jogadores? Aquele que vai marcar o Neymar, olha, o Pelezinho deles vem de uma contusão no quinto metatarso, fica de olho, olha que ele pegar a bola, tum, vai lá. Então foi uma resenha muito gostosa com o Dr. César Cortez, que há tempo eu não vi, um abraço a ele e a todos que frequentam o Limeira Futebol Clube de quinta-feira. Em especial também é o centroavante Roberto Martins. Centroavante habilidoso, César? Olha. Não é fácil marcar o não. Tá bom. Não é fácil bem. Não. Vamos tô lá. Parecendo, tô parecendo o centroavante Gala. Sabe tudo. Agora, quem se destacou foi o Denis Suidedos, né? Ah, é. Estreou também, fez gols, esmirilhou, esbanjou a habilidade o nosso Sul. Beleza. É. Roberto. Os meus abraços hoje vão pro os meus amigos, eu e o Sim Oliveira, que não perde um programa nosso. Hoje ele está com a cabeça quente à procura de gasolina aí. Ele falou, vou ficar o programa inteiro aí, só para ver se surge alguma manchete de gasolina. O Bosquinho, que toda hora passa o placar para nós aí, continua indo Sampaio Correia 1, Ponte Preta 0, pela Série B do Brasileiro. Então, um grande abraço para o Bosquinho. E o Valdete, o Mineirinho, lá do posto Grau, ele torce pro Cruzeiro, mas ele conhece tudo de basquete, Beto. É uma coisa fantástica você conversar com ele com relação... Como que é o nome dele? É, Valdete, o Mineirinho. Vou levar um livro para ele da Winner. Tem gasolina aí, Mineirinho? É muito, muito interessante você conversar com ele, para ele falar de basquete. Então, um grande abraço aí pro Mineirinho, lá do Topázio Grau. Isso está me lembrando, valeu Roberto, isso está me lembrando uma nota que o nosso querido Valfrido Salve fez em relação ao basquete nesse final de semana, dizer especificamente para o Edmar que nos jogos da NBA ele gosta de assistir. São fantásticos. Um abraço, né? Val, para você. Ontem o LeBron James, 35 pontos, 15 rebotes, 9 assistências na vitória impressionante do Cleveland para cima do Boston e hoje, daqui a pouquinho, 10 horas... a definição do outro finalista, né? Um jogaço entre Houston e Golden State. Eu não vejo a hora de assistir. Olha. Hoje vai até 2 da manhã o basquete hoje. Você vai que nem a resenha lá do César Roberto. Sem dúvida. Então tá bom. Os seus abraços. O doutor, antes de mandar os abraços, claro, mandando um abraço pro Rodrigo Cerchiari, ele avisou que o Campeonato Amador não começará dia 24, porque a licitação da arbitragem que o Roberto Martins citou é dia 30. Então, julho, o início do Amador, e ele manda um abraço especial pro Roberto Martins, grande Rodrigão Cerchiari. Doutor, tive o prazer ontem de ser convidado pelo presidente Reginaldo Silva Ceará, lá do Gran São João, para narrar a final do futsal entre Dominion e Injetcar. E fazia muito tempo que eu não narrava futsal e foi um jogaço. Melhor de 2 na primeira partida, o Dominion acabou vencendo a Injetcar por 2-1 e ontem a Injetcar deu troco e goleou por 4-1 no tempo normal. E nos pênaltis, o Dominion do Pedrão acabou vencendo por 3-1, o Paraná mandou um chute em cima do rosto do Danilinho, pegou no nariz, na trave, acabou saindo e o título ficou com a Dominion. E foi bacana, porque teve uma festa muito legal na boate do Gran São João, e o meu jogo foi exibido lá para os convidados, para os campeões, para os vices, para os terceiros colocados, para o destaque, para o artilheiro. Então um abraço ao Ceará presidente, ao Valdir Reitman, ao Junião, diretor de esportes, ao Rodrigo Bolinha, que comentou o jogo comigo e me presenteou com a bola do jogo. Olha que bonita, doutor, a bonita bola do futsal. Mesmo. E eu vou guardar, porque foi minha primeira decisão aqui do Gran São João de futsal. Então,
Essa vai ser como um troféu. Muito obrigado ao Bolinha, ao Edson Lima, o Tubarão, que comentou a arbitragem do jogo para mim, uma arbitragem muito boa de Piracicaba. E a todos os diretores do Gran São João, o Valdir Reitman, enfim, a todos pelo carinho. E foi muito bacana transmitir a final entre Domínio e Jetcar. E parabéns ao Herminho, ao Tome, que comandaram o Jetcar. Foi uma grande decisão. Tem no YouTube, se você quiser assistir o jogo na íntegra, com a minha narração, procure lá no YouTube, Domínio, campeão do futsal. Tem todo o jogo, todos os gols, a minha narração foi muito legal, a premiação. O Fábio Segredo colocou um drone lá para mostrar os pênaltis do alto, imagens do Gran Aérea, foi muito legal. Muito bem, muito bem. E vai com o joelho melhor e você já tem uma bolinha aí para... Ah, doutor, eu preciso operar, não tem jeito de jogar. Tentei dar uma corridinha, já enche o joelho e o Anderson sabe como é que é, menisco é... Ou você opera ou você não joga. Enquanto está enchendo o joelho, até que não está tão ruim. Dura quando enche o pé. E a barriga, né? De tanto que você come, né? É verdade. Uma vez eu cheguei num bar faz tantos anos. A língua. Tinha um barril. Quem fala? Quem fala? Tinha um tonel assim, as imagens estavam escrito enchapé. Eu falei, mas olha só, essa é daquela. É boa. Vamos lá, e os seus abraços para quem são? Meu abraço vai em especial para a Nação Galista, para a rapaziada, os jogadores com certeza estão lá. Na nossa casa, lá no alojamento, assistindo a Segunda Esportiva, ao Jean, meu treinador de goleiro, auxiliar, meu parceiro, junto com o Vitão também, meu preparador físico, os caras super sangue bom. Temos aí hoje também, a gente teve a visita do irmão do Jean, o nosso amigo Dedé, super sangue bom, veio visitar a gente. Um abraço ao pessoal da diretoria, que vem me dando total respaldo para a gente fazer esse trabalho, para a gente desempenhar esse trabalho junto com o Independente, falando do André, do Nilson e do André, do Nilson e do Michel. Um abraço especial para a tia Sandra. Dizer, tia, que você é essencial para a gente, tá? É a tia da cozinha, a tia que trabalha com a gente no dia a dia. Fundamental, fundamental. É o 12º jogador. Que seria da gente sem a tia Sandra? Então, dizer para ela que eu sei que ela está na audiência. Um abração, um beijo no coração e Deus abençoe. Agora, um prazer estar com vocês. Parece que a gente está numa solidariedade do Oscar agora, não pareceu? olha, tira, arranca o bilhetinho lá e vai. Valeu. O Roberto trouxe um cartaz aqui, mas esse por enquanto não vai para sorteio. Nós vamos inventar alguma ação especial para alguém ganhar essa relíquia aqui, olha. Dê uma olhada. Nossa, olha isso. É uma coisa, isso realmente para um, né, um palestrino, olha, para um amante do futebol, né, não precisa ser nem palestrino. Isso aqui, vamos dar uma olhada aqui, olha. Olha aqui, ó. Se eu não me engano, o Palmeiras meteu uma sapatada na Inter nesse jogo. 20 de maio. Vamos lá. Eu acho que foi 7-1 pro Palmeiras. Foi 7-4 ou 7-1? 7-1, né? O Bolão jogar. O Bolão não. Tá certo? Olha lá. Quem quer o. E Bidon, olha para o preliminar, Beto. Internacional na categoria aspirante e Usina São João de Araras. Bacana, né? Preliminar. Legal, Roberto. Nós vamos inventar, né, Roberto? Alguma coisa para isso aqui. Trouxe junto também. Pô, que legal, hein? Esse aqui eu até queria que você mostrasse, Roberto. Esse aqui é interessante também. Eu me lembro. Mostra desse, o periquito para nós. Esse periquito aí, olha. Olha aí. Nós fomos o campeão das Américas. Olha lá. Aí, do sei. Mundo você não tem, né? Do mundo você não tem, né? Bacana, Roberto. Está guardada. Ah, tá, né? Ninguém viu. Está guardada as 7 chaves. Essa ninguém viu. Então tá bom. Estamos chegando no finalzinho do nosso programa. Dá tempo ainda de... Bom, qual que é a sequência do Independente agora, Edmar? Independente é o Brasilis, né? Que é um adversário que tem que vencer. Aliás, tem sido o Brasilis o fiel da balança. Porque todo mundo que vai em Águas Lindóia vence. E o Independente, infelizmente, não era comandado ainda pelo Anderson Rocha, acabou perdendo o jogo para o Brasilis por 1-0. E esses 3 pontos estão fazendo uma falta danada para o Independente. É como a gente vem batendo nessa tecla. O Galo tem 2 adversários que são chamados confrontos direto em casa. Ele vai ter que vencer a Francana aqui, vai ter que vencer o 15 Jaú aqui. Vencendo esses 2 jogos, e é claro, torcendo para não perder para o Comercial em Ribeirão Preto, o Galo se classifica. Sabe, é fundamental a importância não perder pontos para o 15 de Jaú aqui e para a Francana aqui. E matar o São Carlense lá, tem condição de ganhar lá. O Galo recebeu o Jaguariúna aqui, tem que ganhar o jogo. É aquela matemática, 5 vitórias. São 5 vitórias para o Galo se classificar. Muito bem, falar um pouquinho de seleção brasileira daqui a pouco, né? Copa do Mundo já está chegando. César, Roberto, os comandados do técnico Tite já estão em Londres. Treinaram hoje lá já. O Fagner não treinou com bola. O Douglas Costa também não treinou com bola.
o Fagner provavelmente deve participar de alguns minutos do jogo do próximo domingo contra a Croácia. O Douglas Costa, talvez não, quase que certeza que não. E o Neymar é a grande dúvida. Será que ele vai jogar o tempo todo ou será que o Tite vai colocar o Neymar apenas uma parte desse amistoso? Eu, se eu fosse o Tite, eu colocaria ele o jogo todo para ele voltar a ganhar ritmo de jogo. Eu penso assim. Mas a seleção já está lá. Não faltou gasolina no avião, foi todo mundo de classe, né, primeira classe... Tudo tranquilo com a seleção. Amistoso domingo. Roberto, semana passada, li uma matéria relativa à cabeça do Neymar. Iria ser feito um tratamento psicológico em relação ao peso da responsabilidade. Ele está mais maduro em relação à Copa do Brasil? Com certeza, mas ele precisa também, ele precisa que o grupo também amadureça, né? Porque naquela seleção nós tínhamos lá o capitão Chorão, né, que na hora do pênalti ele virou a costa lá, começou a chorar depois. Isso não é atitude de capitão. Então o Neymar precisa também, é óbvio que estão falando aí que precisa melhorar a cabecinha, mas do grupo todo. O problema do Brasil é psicológico, Beto. Isso, eu imagino você jogar, né, no país do futebol, você... vestir uma camisa amarela, necessitando de ganhar. Deu no que deu, você entendeu? Então, o Brasil agora, com essa seleção que tem, eu acho que é muito mais psicológico do que o futebol. Acho o time do Brasil excepcional. Agora, o Tite sabe trabalhar isso, né? Você lembra quando o Luxemburgo inventou a tal da psicóloga na comissão técnica, o rolo que deu? Né, que psicóloga não ganhava jogo, é isso. Quanto eu prefiro mais, a manicure, tá certo? Quanto mais passa o tempo, a gente vê que realmente ele tinha razão. E o Brasil necessita, sim, não só para o Neymar, talvez mais para ele, mas para toda a equipe. E ontem, Beto, momentos antes da seleção embarcar, sem autorização da assessoria de imprensa, o Neymar foi até alguns repórteres que estavam acompanhando a delegação. E deu lá uma entrevista de... Não durou um minuto a entrevista que ele deu para os companheiros de imprensa. Aí ele foi chamado pelo assessor de imprensa da Seleção Brasileira. O que você foi fazer lá? Ah, eu fui tirar uma onda com a imprensa. Quer dizer, menos, né, Neymar? Quer dizer que... Seja um pouquinho mais modesto. Fui tirar uma onda. E hoje a delegação foi surpreendida, né? Por teste antidoping, né? A FIFA foi lá no hotel da seleção em Londres. Todo mundo doou sangue lá e passou pelo... Fez xixi, né? Para coletar para ver exame antidoping antes da Copa. Eu vi que você estava reprovando quando o César estava dizendo em relação ao Neymar. Você acha que ele não deve ser utilizado? Ah, eu não colocaria ele, doutor. Sim. É que é opinião. Ele está certo, claro, de expor a opinião dele, de pegar ritmo de jogo. Mas, doutor do céu, do jeito que a fratura está cicatrizando agora, eu esperaria um pouco. Eu não colocaria o Neymar nesse amistoso. Talvez no outro amistoso antes da Copa, né? Mas esse eu não colocaria. Muito bem. Não, Fernando, não é para você vir aqui, meu querido. É para você entregar lá para o Roberto, então, enquanto a gente vai... Bom, acabou aqui. O programa. Está vendo? Papo bom? Como passa rápido. Então está muito bom. Vamos, vamos ao resultado da nossa enquete. Edmar, aqui. Muito bem. Está aqui o Edmar. Olha, 163 telespectadores acham que o Independência classifica, quanto 62 que não. Então você tá com tudo e não está prosa. Total de 225 participações. Muito obrigado a todos vocês que ligaram aqui na TV Jornal. Eu vou fazer o sorteio hoje. Então vamos lá. Acabou, Beto. Sampaio Correia 1, Ponte Preta 0. Hoje não tem jogo do... Hoje não tem jogo do Galvão? Você não viu que eu estou tranquilo hoje? Não tem cartola, né? Tem cartola? Hoje não tem, hoje não. Então tá. Não tem na Copa. Tô bem, tô bem no cartola. Tá bem. Só tô atrás em Sinas, mas tô bem. Você disse que perdeu pro Igor esses dias. Perdi. Perdeu pro Igor. É raro, né, doutor? Mas perdi. Mas perdeu. Então vai lá. Ó, perder pro Igor. Você não, tá louco, aposento. De quem? Eu aposento. Então vamos, para de mexer. Vamos lá. Então vamos lá. Mexe o saco. Vamos às cinco camisetas aqui. Ah, não é possível. Silas Greve, a primeira. Ô, louco. Primeira. Você tá... Eu vi que você mexeu bem mesmo. Ô, Silas, tá de brincadeira, hein? Ô, César, Silas Greve pega a primeira, ele tá falando que tá mexendo bem. Eu não tô olhando, hein? O José Bosco, lá do Ouro Verde, ganhou a segunda camiseta. A terceira camiseta vai para Ademilson Noel Hernandes, lá do Campos Elíseos, Vai aqui, vai outro aqui. Geraldo Moura Torres, a quarta camiseta, vai mais uma agora aqui. Vamos ver, de Oscar Goes to,
Vai para Nilson da Conceição Lima, Jardim Planalto, e agora é, duas camisetas. Novos, tá vendo? É, tá vendo? Nilson da Conceição Lima. E agora? Jardim Planalto. Agora duas camisetas comemorativas do Brasil. Não são camisetas da seleção, duas do Brasil. Então é assim, ó. Valdecir Nunes, lá do Jardim Brasil. E a outra. Opa, caiu aqui. E a outra. Muito bem, Edmar. Muito obrigado. Muito bem. E com direito a ganhar essa corneta, mas a você corneta. Passa a corneta, tá bom? As duas do Brasil, a outra vai para Cibele Diber, lá do Nova Limeira. Nova Limeira. Cibele Diber. Cibele Diber. Okay. Esses dois aqui a camiseta e esses aqui a camiseta da Copa. Então, despedidas aqui do nosso, dos nossos companheiros. Começa com você, César. Dá tempo de um pois tchauzinho. Não, Beto. Olha, São Paulo e Botafogo no Morumbi, Cruzeiro e Palmeiras em Minas na quarta-feira. Na quinta-feira, Corinthians e América Mineiro na Arena Corinthians. E o Santos indo até Curitiba para pegar o Atlético do Paraná. São os jogos dos paulistas no meio de semana no Campeonato Brasileiro. Aliás, você acompanhou as duas derrotas nos dois primeiros jogos do novo treinador. Sim. Do técnico corintiano. Ele teve culpa? Eu ainda acho que tem que dar um pouco mais de chance para ele. Você acha? Eu ainda boto fé no Osmar Loss. Eu não trocaria... Agora não. Deixa eu seguir mais um pouco. Só depois da Copa. E dependendo aí dos próximos resultados, né? Serão os próximos resultados que vai avaliar se ele vai ficar ou não. Eu daria mais uma chance. O Edmar, antes do destaque do Roberto, pelo que eu vi do perfil do Loss, ele é meio durão. Será que ele é diferente do Carilli? Mas se bem que menos durão que o Carilli, será? E eu acho que ele é durão também. Eu vejo a forma dele falar, o Carilli é mais manso. Ele é mais estilo assim, Felipão, mano, talvez por ser gaúcho. Eu também percebi isso. Percebi isso. Talvez jogadores tenham sentido também, né? Comunicação é tudo nessa vida. Roberto, os destaques finais aí. Só um pitaco nisso com relação a treinador, Roberto. O Corinthians só não troca ele agora, porque não tem treinador no mercado. Porque se tivesse. O Dorival tá parado. Mas talvez não. Não, continua não, perfil, assim, né? Não tem técnico. Mas seria os 30, 40 dias aí que um treinador precisa para fazer, né? Para fazer um novo Corinthians, né? Uhum. Mas desejar boa sorte ao Anderson, ele que está demonstrando aí um grande trabalho, e eu torço muito para que esses treinadores novos venham com novas posições no futebol, porque o futebol nosso realmente está muito chato, né? Então, se vier com novas ideias, com novas técnicas, eu acho bastante importante. Então, boa sorte a você. Obrigado. Muito bem, Roberto. Muito obrigado. Edmar. Ô, doutor, meu destaque final vai para o Lucas Evangelista, que é um jogador em que o Roberto Martins conhece muito. E eu lembro o Roberto falando, olha, os limeirenses, futuramente nós teremos limeirenses na Copa do Mundo, né? E o Lucas Evangelista tem muito tempo ainda para servir o Brasil em uma Copa do Mundo. Ele jogou pelo Estoril no Campeonato Português, só que ele não conseguiu evitar o rebaixamento de sua equipe para a segunda divisão. Por outro lado, ele foi eleito o terceiro melhor meia da competição. E ele está cotado... para jogar no Benfica. E hoje o Manchester United sondou o Lucas Evangelista. Então nós teremos um limeirense brilhando na Europa, muito mais do que no Estoril, que é um time modesto lá de Portugal. A gente vai ver falar muito ainda do Lucas Evangelista. Eu torço muito por ele. O Tatá que sumiu, né? Tatá está no Inter. Está no Internacional de Porto Alegre. Muito bem. Em breve, quem sabe o nosso Rochinha. Olha o potencial, olha lá, ele tem. Tá certo? Olha lá, é isso aí. Trabalhar para isso. Nunca é demais sonhar, né? Porque ele tá no Vitória da Bahia. É trabalhar para isso, né? E agora, você tá. Você é meio noveleiro, agora a Globo tá com uma novela. Eu não assisto muito novela, né? Não. Mas explorando as riquezas, muito, né? Da Bahia, especialmente Salvador. É bacana rever isso aí, né? Eu amo minha terra, sinto muita falta. Mas a gente fica mais em casa, conversando, batendo papo sobre o time, estudando um pouquinho mais. Feira de Santana é uma cidade. É a segunda maior cidade da Bahia. Uma cidade grande, isso que eu ia te dizer. Você é Bahia ou Vitória? Eu era Vitória, né? Por conta do meu pai. Pressão, né? Pressão, César, duas grandes decepções que eu tive lá na Bahia. Fiz uma viagem com meu cunhado na época de faculdade, quer dizer, faz muitos anos, 1982, 83. Caí no conto do quente, você quer quente ou frio, que todo mundo cai, né? Acarajé e tal e coisa. Mas quando eu saí de Salvador, eu estava de carro, eu olhei para uma placa assim, São Paulo, 2.450 quilômetros. Meu Deus do céu. Eu vou de carro sempre. Eu fui assaltado no elevador Lacerda. É mesmo. Mas quem não foi? Eu saí também. Hoje está bem seguro. Eu fui lá agora em janeiro, eu estava na Bahia.
Fui passar férias lá com minha família e está muito mais seguro, está bem tranquilo mesmo. É bom. Rocha, parabéns pelo trabalho. Obrigado. Muito obrigado por ter participado do nosso programa. Queria só convidar, aproveitar vocês, a bancada e convidar a torcida do Galo para que sábado venha nos ajudar no jogo muito importante aí contra o Brasília. Perfeito. Valeu e boa sorte. Obrigado, sucesso. Obrigado a todos. Muito obrigado pela audiência. Tenham todos uma ótima semana, dentro do possível. Vamos torcer para que tudo se normalize no nosso país. Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau.